Caralho. Meu Deus, o que eu tô arrumando? Mate, permanente, mano. Meu Deus do céu, cadê a mate, permanente? Permanente. Eu lembro que tá, eu tenho um seio de permanente. Aqui, ó, esse aqui, ó. Nossa, se eu permitir, eu queria recomendar. E o PlayStation vai voar. Será que tem alguém pra ver isso? Ainda bem que eu tenho câmera pra baixar, pra tomar de celular. Ai, tudo aqui. Ia tentar jogar. Não sei se as configurações estão corretas. Não consegui iniciar um novo jogo, então vou tentar. Pegar o save total. Tá, tudo zoado. Não consigo fazer nada. Não tem já. Mais nada. Eu acho que vai entrar no centro, vou dar um pause. Insta pause aqui. Fiquei até esperto, vamos ver se é na rua que eu tô esperando aqui. Nossa, eu vou te ver. Vou fazer isso aqui. Aqui é o esquema. Ai. Ih. Ok, foi esperto.
Vision for me. Deve essere una, no, deve essere una intenzione assinale. Galera, come sto venendo? Dopo di assinale. Poi devi assinale. Destro. Come Over here! Ah, legato. Qua, torni più vicino. Muovere il fuoco subito. Ma non ci sa mai di questo grande se faccio così. Ah, ma come si dà il sole? Sti si gira. Dove? Ah, man, fuori. Non capire. Vuoi fare? Non è più. Não, estou me confundindo totalmente com os botões. Nossa, que bosta! Nossa, tá foda! Punitivo é foda. Não, Ellie, não se fica com recarrega, Ellie. Ah, é verdade. Soco com quadrado. Recarregar, tem que apertar a porra do. R2, irmão. Foge nada, né, chufãs? Jogo na minha vida, pesado. Ai,
Vamos filmar, mano. Vamos filmar, mano. Um, dois, três. It's her! Right over there! Oh, it's so nice. Wow. Who was that? Fodinha, viu? Não é fodão, não. Fodinha. Aqui. Que rolê. Meu Deus do céu. God damn it! Mano, push forward! Tá rolando isso, mano. She ran in the grass! Porra, finalmente é um pouco de rolê. Filho da puta, mano. Já tá na orelha. Ai, cacete, mano. Pera aí. Quint, quem não tava certo? Quint, quem não tava certo? Quint, quem não tava certo? Quint, quem não tava certo?